Ah, agradecer a Deus em primeiro lugar. É um sonho, né? Um sonho de criança como se realizar. É, agradecer a comissão técnica, meus companheiros que me deram muito apoio. É um sonho, né? Conseguir realizar e agradecer a Deus em primeiro lugar e muita humildade, muito pé no chão, que ainda tem muita coisa para acontecer. Ah, primeiro, muito feliz, né? Poder voltar no Flamengo. Todo mundo sabe a grandeza que é o Flamengo, ainda mais voltar de capitão. Muito feliz, responsabilidade boa. E poder reestrear, né, com a grande vitória. Eu acho que ressaltar o grupo aí que está de parabéns pela dedicação, pelo empenho. Mas a gente sabe que ainda não ganhou nada. É baixar um pouquinho a bola aí e já pensar no próximo jogo, se Deus quiser, conseguir um grande resultado.